Um monte de chamei. Dei um sinalzinho, peguei. Vou fazer de novo, apaga esse fazer outro. A gente está para seguir isso agora. O cidadão capaz. Ele tem umas 10 camisetas. A gente não sei o que o cara vai fazer aqui. 10 camisetas. Tem aquele bagulhinho de lixo para botar na... no carro. Um patrocínio no esporte. Cidadão capaz. Eles patrocinam qualquer coisa, cara. Faz o campeonato de bola de gude, os caras estão patrocinando. Tem um monte de folheto, o cara vai dar pros congressistas. Ah, não. Os caras já botaram uma pasta lá. Eu quero um. Dá pras gurias, leva uns batom pras gurias. É, eu vou lá levar uns batom pras gurias. Posso ir um pouco.